Fala pessoal, beleza? Voltando mais um videozinho aqui do desafio do Tusti! Dessa vez contemplando nossos dois primeiros parceiros que acertaram o tempo aqui, ó, que foi o Almanac Games e o XX Nen Gamer, ou XX Nen Gamer. Certo, pessoal? Como prometido, um minuto de divulgação. Fiquem atentos, o Tusti! Em breve vai aparecer por aí. O Almanac Games aqui, ó. Tô fazendo aqui essa divulgação dele pra vocês. Atualmente tá com 607 inscritos. Vamos ajudar ele a chegar nos 700 rapidão. Bastante game aqui, ó. Sempre foco no futebol, certo, pessoal? Se inscreva no canal do cara, é parceria. E o XX Nen Gamer também. Games de tiro é o foco dele. Rainbow Six também, joguinho direto. As últimas atualizações dele, ó, pode ver que é só jogo top, certo, pessoal? Se inscreva no canal dos dois. Ele tá, já passou da casa dos 1000. Vamos ajudar a chegar nos 1200 rapidão. Se inscreva no Retro Games BR 3.0 e no Aula de História 3.0. Muito obrigado pela atenção e até a próxima divulgação. Lembrando que os próximos dois que acertaram o tempo também vão ser os próximos divulgados. Até a próxima.